Então, meus amores, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Hoje eu vim trazer o tutorial desta maquiagem aqui, que é um preto esfumado com glitter. Olha só que linda. E rosa no fundo e um batom rosa super divo, super cheguei, super bafônico, porque eu adoro batom rosa e negra super combina com batom rosa. Eu gosto muito, tá bom? Então, fiquem aí com o tutorial. E isso aí, e continuem assistindo o vídeo. Vem comigo. Então, vamos lá. Vou usar esse pincel aqui, ó, chanfradinho. Então, a gente vai iluminar abaixo da sobrancelha. Depois de clarear abaixo da sobrancelha, a gente vai vir com um pincel parecido. Parecido não, igual, igual. E eu vim com essa paletinha aqui minha da Boticário. Esse tom aqui, ó, de marrom. Esse tom de marrom. Pincel, ó, tá vendo aqui? Retinho, mais ou menos, né? Meio gordinho. Eu vou vir com ele assim, ó, de lado. Tá vendo, ó? De lado. E vou passar em toda a minha pálpebra móvel. A pálpebra móvel é essa parte aqui, essa é a móvel e essa é a fixa. Vou passar na móvel e na fixa, nas duas, até aqui no cantinho lacrimal. E só vou fazer o processo de vai e vem. Vou pegar. Agora a gente vai para a parte mais deliciosa, que é o rosa, que eu super, super, super adoro. Paletinha aqui da Venus. E vou utilizar esse rosa aqui. Rosa que, na verdade, é um blush. Mas eu tô utilizando como rosa. Como sombra, na verdade. E você pode fazer isso, tá, gente? Você pode usar sombra de blush, de tudo que você quiser. E vou vir aqui, ó. Com esse pincelzinho aqui mais gordinho. E pode pôr o rosa aqui com vontade, tá? Depois a gente vai vir iluminando de novo a sobrancelha. Vou pegar um pincel um pouco mais preciso assim. E vou marcar mais essa sombra rosa. Deixar ela mais marcadinha. Principalmente na região do côncavo, aqui, ó, nessa área. Vocês vão ver que bonito que fica. Que bonito. Ó. Lápis de olho negão, bem pretão, ó. Vou passar em toda essa parte aqui dos meus olhos. Tá? Ó, eu venho pintando ele. Minha... Tá, ó. Já vou fazer bem a marcação do meu côncavo com o lápis. Vou pegar um pincel que já tem um pouquinho de marrom. Vou dar mais uma pinceladinha no marrom aqui, ó. Que a gente usou. E vou meio que já esfumando um pouquinho esse preto, tá? Só um pouquinho mesmo. Com uma sombra preta. Então, vou pegar um pincelzinho assim, ó, de sombra. E vou vir aqui com essa mesma paletinha da Boticário e vou pegar esse pretinho aqui. Na verdade, ele não é um preto, né? Ele é tipo um, sei lá, não sei o nome. Mas ele lembra muito um preto e eu gosto bastante, tô gostando bastante dessa cor e eu quero passar ela. Mas você aí vai usar preto, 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 pretinho, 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 tá? Que agora a gente vai usar o preto pra
finalizar essa make aqui, que está quase acabando, tá? O glitter, exatamente, quem precisa não... Aí, o glitter, vou usar esse aqui rosinha, também é opcional, tá? Questão de escolha, você vai escolher se você quer fazer isso ou não. Eu vou fazer porque eu quero que esse preto fique, tipo, especial, sabe? Porque é um molinho, tá? Não vou passar fixador de glitter, nada, porque é pra ficar um glitter solto. Então, vou tocar aqui, ó, só um pouquinho, mais ou menos assim. Vou chacoalhar o pincel e vou colocar aqui na pálpebra. É bom, gente, até fazer com o dedo, tá? Porque evita de ficar concentrado. Vou chacoalhar o dedo e vou passar aqui na minha pálpebra, assim, até um pouquinho aqui em cima. Isso. É só pra dar um brilho, assim, não é nada exagerado, tá, gente? Só um pouquinho mesmo. Posso até tirar com uma mão, com a outra mão, tirar o excesso, ó. É só pra fazer uma graça mesmo, tá? E o olho tá pronto, gente. É só isso mesmo. Agora, como vocês já sabem colocar cílios postiços, né? Que eu já tenho vídeo aqui da série também ensinando. Colocar vídeo postiço, ó. Vídeo postiço é boa. Cílios postiços, então eu já vou deixar colando aqui que eu já ensinei pra vocês. Enquanto o meu cílio está secando, hoje eu vou fazendo a pele. A pele eu vou fazer rapidinho e não vou mostrar pra vocês. Quer dizer, não vou falar. Are you listening? Damn. Gostar desse
material. Se você gostou, não esquece de dar aquele joinha para ajudar e compartilhar que outras pessoas também conheçam o meu trabalho. Não deixe de se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito. Clica neste botão aqui. E não deixe também de seguir as minhas redes sociais, que eu vou deixar todas aqui. O Instagram é @FalaGaleraC2. O Snapchat é FalaGaleraC2, que eu estou bombando no Snap. É a fanpage Facebook, /FalaGalera123. E o blog, onde eu vou deixar fotinhos lindas dessa maquiagem aqui. Corre lá para conferir também quais foram os produtinhos que eu utilizei. A lista estará lá, tá bom? Um super beijo. Ah, gente, eu ia quase esquecendo. Se vocês gostaram desse formato de vídeo aqui, ó, se vocês estão gostando, se tá ficando mais claro pra vocês, se tá dando pra vocês enxergarem tudo bonitinho, deixa aqui nos comentários que aí eu continuo fazendo assim, tá bom? Ou, caso não esteja ainda de acordo com o que vocês gostam, vocês me deixem aqui embaixo também, que eu sempre vou estar melhorando pra vocês, tá bom? O batom utilizado que eu não mostrei no vídeo, porque deu memória cheia, o batom utilizado foi este... aqui, ó, tá? Esse aqui é o Matte Mania, e eu só clareei um pouquinho o meio, porque eu gosto, tá bom? Ele é bem cremoso, ó. Bem cremosinho, meus lábios é bem rachadinho, ó. Bem rachadinho. E ele é de bastão, assim, e esse batom aqui eu ganhei da Black Wig Brasil. E é isso daí, gente. É Beauty, não, é Matte Mania, ó. É Beauty Trends, não sei, eu já mencionei ele por aqui, mas é esse batomzinho aqui, estará lá no blog também com mais detalhes, tá bom? Então é isso daí, um beijo, agora fui de verdade. Meus amores, fiquem com Deus e até a próxima.